compaixão lá no. Guerra foram classificadas para a noite de hoje e a gente pede aos Cifres tatuando meu mar. Está em Turmalina, terra onde tudo se faz com amor. 18º Festum. Boa noite, Turmalina! Quando a banda toca, Turmalina reverencia o seu passado. Estava à toa na vida, o meu amor me chamou pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. A minha gente sofrida despediu-se da dor pra ver a banda passar, cantando coisas de amor. Quando a banda toca, toda a gente se dobra ao lirismo dos seus dobrados. Com vocês, Corporação Musical Eutérpio Homero Maciel.
anjos da música, vinde em nosso auxílio. Cantai vossas canções de alegria, enchei-nos de vossa divina harmonia. Despertai-nos para que possamos ouvir vossa voz. Afinai nossos ouvidos para o vosso canto. Animai nossa música terrena com vossa luz. Participai conosco dos trabalhos da terra, para que os homens ouçam as melodias que cantais, além dos reinos, do espaço e do tempo. Boa noite, Turmalina. O grupo de Seresta Marisa Orsini vai apresentar para vocês três músicas românticas e um pupurri folclórico bastante alegre, intercalados com poemas interpretados por Terezinha Orsini. Afinem seus ouvidos para que possam curtir a nossa seresta. Antes de começarmos, quero agradecer à Casa de Cultura de Turmalina, na pessoa de Dr. Huguinho, por este convite que muito nos alegrou. Por isso canta, toca viola, compõe a paisagem, escreve a canção que traz em si o sabor do alimento cultivado do próprio chão, carregado de originalidade e da força
e do lirismo capazes de inundar a alma ressequida dos homens do sertão. Hoje, Turmalina é o palco, cuja musa é a inspiração. Aurora que abre as portas do dia para desfilar em sons posados na poesia e vozes de onde jorram mel e fogo e lampejam as cores que abrasam esta terra. Hoje, Turmalina é a terra que faz arte, que inventa, cria, revela e desvela seus talentos. Hoje, Turmalina apresenta os filhos do Festu, orgulhosa, feito fogueira que esquenta, brasa que queima, carvão que escreve preto no branco, olhos que faíscam mistérios indizíveis, acalanto não apenas dos sentidos, mas da ânsia do porvir. Ao descortinarmos nesta noite a paisagem lírica dos cantadores e poetas turmalinenses, o fazemos com a grandeza inconteste de que o 18º Festu tenha corpo para alumbrar esta terra e outras paragens, aqui e ali, com sua voz de pássaro. Pois é setembro, e sabiá de setembro tem orvalho na voz. É poeta que recita a lua e canta o sol, aos minutos, feito outono a gestar a primavera. Plantou juntos outra vez, já sonhamos muito, semeando as canções no vento. Canta minha voz, onde possa sonhar, já choramos. De primavera, abre a janela do meu peito. A lição sabemos de qual, só nos resta aprender. Daqui a pouco nós teremos aqui no palco a presença dos músicos vencedores do festival. Nós teremos três músicas premiadas na categoria Música Popular Brasileira e duas músicas premiadas na categoria Música Sertaneja. E é claro, o prêmio Cidade de Turmalina, que é entregue normalmente para aquele artista que a comissão organizadora considera ter se destacado durante a apresentação das músicas. Ontem tivemos 20 músicas aqui no palco. Hoje nós teremos os músicos recebendo a premiação. E após, é claro, a entrega dos prêmios, show com Mato Grosso e Matias, essa dupla sertaneja que com certeza vai embalar os corações de muita gente aqui hoje, tá? Aqui no palco, um cenário muito bem montado. Eu creio que o espetáculo vai ser de primeira qualidade, tá? Portanto, permaneçam por aí, fiquem à vontade, porque daqui a pouco tem Mato Grosso e Matias, mais um grande show aqui dentro da...
Isso. E. Isso. E. Ok, isso. E. Eu quero mais uma vez convidar as autoridades aqui presentes. O vice-presidente da Casa da Cultura, Dr. Huguinho, já pode subir ao palco, inclusive. Eu quero convidar o secretário Volber Maciel, da pasta Cultura. A Marinha, representando a comissão organizadora do festival. Um representante da empresa ArcelorMittal, se estiver por aí, por gentileza, dirija-se até o palco. Vice-prefeito Nenê Lopes, Geraldo Magela, colaborador e gerente da Suzano, e o prefeito Zailson. Essas autoridades já podem ir se posicionando aqui na lateral do palco, que daqui a pouco nós daremos início à cerimônia de entrega da premiação do 24º Festo. 6 músicas premiadas. Tivemos a música Embolada Sertaneja com o Bilora, na categoria Sertaneja. Saudade, música do It, do João Antônio, do Abel. A Neide foi a intérprete. Faces do Amor, Wagner Cardoso e Antônio Francisco. Luz, Marinho San. O Beijo da Lua, Rogério Santos e Rio de Algodão com Laércio Beethoven. Esse é o baiano lá de Salvador. Foi um dos vencedores aí do Festival da Canção. Após a entrega dos prêmios, a gente já vai emendar o show do Mato Grosso e Matias. Essa dupla que surgiu em 1975 já lançou 30 discos, 30 trabalhos lançados no mercado. Gela da Suzano, representando a empresa Suzano, também uma das grandes colaboradoras do festival. Chegando aí o Volber Maciel, ele que é secretário da Juventude, Esporte e Cultura. O Volber que tem mais um grande desafio aí em 2010, realizar o campeonato de bairros. Quem gosta de futebol aí? Sem dúvidas, o futebol é uma paixão nacional e não seria diferente aqui em Turmalina. Também chegando aí a comissão organizadora, juntamente com o Ferreirinha do Agatha Hotel, representando a empresa ArcelorMittal. Uma salva de palmas bem carinhosa para a comissão organizadora, essa moçada que trabalhou duro na realização desse festival. Enquanto a gente chega, quando o festival está começando, apenas para nos divertir e nos confraternizar, essa turma aqui começa a trabalhar desde o mês de janeiro. Enfim, para que uma festa desse porte, desse tamanho aconteça, é necessário muito trabalho e muito empenho dessa brilhante comissão organizadora. Estamos aqui então com as pessoas que vão entregar os prêmios. E agora, eu quero e então, nesse momento, nós iremos iniciar a entrega dos prêmios para os vencedores do 24º Festival da Canção.
Inicialmente, eu quero pedir a Marinha, aqui em nome da comissão organizadora, para já se dirigir até a mesa. A Marinha é quem vai fazer a entrega do prêmio Cidade de Turmalina. Esse prêmio que é definido pela comissão organizadora do festival e é analisado, é claro, a aceitação do artista junto ao público, a relação que o artista tem com o público naquele momento especial que ele está aqui se apresentando. Então, para receber o prêmio Cidade de Turmalina e um cheque no valor de R$ 2.000, eles são de Turmalina. A música é Faces de Amor. Autores: Wagner Cardoso e Antônio Francisco. Recebendo das mãos da Marinha o prêmio Cidade de Turmalina. Dando sequência, vamos passar agora para a entrega dos prêmios na categoria Música Sertaneja. Lembrando que o Festur esse ano distribui R$ 15.000 em prêmios. Para receber o segundo lugar, eu quero chamar o secretário Valber Maciel, ele que é secretário municipal da Juventude, Esporte e Cultura. Chega pra lá, só um pouquinho. Categoria Sertaneja. Segundo lugar, vai receber um troféu e um prêmio de R$ 1.000. Neide, de Turmalina, com a música Saudade. Autor: It, do João Antônio do Abel. Pessoal, boa noite. É rapidinho porque está todo mundo aqui nessa grande expectativa do show, e um grande show. Só quero dizer que, como secretário de Cultura, estou orgulhoso de fazer parte desse processo. Estamos todos de parabéns. Casa da Cultura, a administração, realmente tem dado, nós temos dado um grande show, né, de como fazer tudo do bom e do melhor. E haverá de ser sempre assim. Parabéns para todos vocês, para todos nós, e é todo mundo aí testemunha de como a gente segurar a chuva na unha, porque não vai chover e a festa vai ser maravilhosa. Um abraço. Esse foi o secretário Valber Maciel. Dando sequência, quero convidar o presidente da Câmara, chefe do Executivo, do Legislativo Municipal, vereador Gilmar da Farmácia, para entregar o prêmio de primeiro lugar da categoria Sertaneja. Além do troféu, ele vai levar um cheque de R$ 2.000. Ele é de Contagem, Embolada Sertaneja. Bilora foi o primeiro lugar na categoria Música Sertaneja. Grande Bilora! Tá aí, Bilora, já conhecidíssimo dos palcos do Festur. Ele, inclusive, tem um show de viola que está percorrendo todo o Brasil, ao lado de Chico Lobo e de grandes nomes da viola. Ele faturou o primeiro prêmio, categoria Música Sertaneja. Música Embolada Sertaneja. O terceiro lugar. E agora, dando sequência, vamos convocar o Ferreirinha, representando a ArcelorMittal, juntamente com o vice-prefeito Nem Lopes, para fazer a entrega do prêmio de terceiro lugar para Marinho San, de
de Belo Horizonte. Música Luz leva o troféu e um cheque de R$ 2.000. Lembrando que após a premiação, teremos aqui no palco presença de Mato Grosso e Matias, fazendo um show sertanejo para embalar essa turma com muito romantismo. Mato Grosso e Matias, daqui a pouco no palco do Festur. Dando sequência à entrega dos prêmios, eu quero chamar o Geraldo Magela, colaborador do Festur e gerente da Suzano. O Magela é um dos produtores aí do Galop Show, está sempre envolvido em promoções. E o Magela vai entregar o prêmio de segundo lugar para ele, que é de Itambacuri, Rogério Santos, o Beijo da Lua. O Rogério recebendo das mãos do Magela o troféu de segundo lugar no 24º Festival da Canção. Lembrando que o júri altamente qualificado fez o julgamento ontem na hora da apresentação. Os envelopes lacrados foram abertos hoje às 16h e toda a pontuação foi divulgada aqui no palco do Festur. E agora, para receber aqui das mãos da Vicentina, ela que é assessora de comunicação da Prefeitura, Prefeito Zailson, por gentileza, vai lá receber o prêmio para ser passado para o primeiro lugar. Está ali o prefeito juntamente com a Vicentina, uma das articuladoras aqui do Festival da Canção. O prêmio está aí com o prefeito. E agora, eu quero uma salva de palmas daqui até no fundo, tá? Para ele, que venceu o Festival da Canção, vai levar um cheque de R$ 5.000. Ele é da Bahia, veio de Salvador, Laércio Beethoven, Rio de Algodão, é o vencedor do 24º Festival da Canção em Turmalina. Rio de Algodão. Saiu Laércio, juntamente com o prefeito e o vice-prefeito Nem Lopes, posando para a foto oficial. Beethoven, recebendo os cumprimentos de todos os presentes aqui no palco. Vamos ouvi-lo então. Então, muito obrigado à organização do Festival Turmalina. Grande prazer estar aqui pela primeira vez. Eu não tenho muita idade, mas tenho muita experiência em estradas, em festivais. Desde os 12 anos de idade, eu rodo esse Brasil e com muita simplicidade a gente vem percebendo o que é que funciona e o que é que não funciona nesse formato festivaleiro. E eu quero dar parabéns demais à Prefeitura, à Casa da Cultura e algumas pessoas, logicamente, são as autoridades. Mas tem uma pessoa em especial que quando ligou para a gente, quando fez o primeiro contato por telefone, a gente percebeu que era alguém que gostava da cultura, era alguém que gostava da boa qualidade musical e que de repente vibrava na mesma frequência. Nós somos de Salvador, Salvador produz muito axé music, mas também tem a influência interiorana que produz a música com influência mineira, com influência da música de raiz. E de repente aqui a gente notou nessa pessoa especial chamada Vicentina. Aplausos para ela, ela merece. Mais forte. Aê, iluminou, que beleza. Gente bonita é essa. E Vicentina
trouxe um modelo justo, bonito, transparente de fazer o evento e vocês todos com certeza apoiaram, gostaram, os músicos também, essa ideia de divulgar, de apurar o resultado ao vivo, de ter um membro da mesa julgadora especialista, especializado em cada um dos critérios, isso é muito lindo, é muito bonito para você. Todo o meu abraço, minha consideração, meu agradecimento. Logicamente, você representa um grupo e esse grupo todo. Parabéns. Obrigado, espero voltar aqui. Prefeito, parabéns. Valeu, gente. Vocês também. Meu beijo. Obrigado, gente. E volte sempre. Turmalina, te espera de braços abertos. Pode fazer foto, deixa. Aliás, o recado se estende a todos os músicos que participaram do festival, tá? Retornem no 25º Festur. Turmalina vai receber vocês de braços abertos. Boa noite, Turmalina! Boa noite, Brasil! Porque nós estamos aqui representando é Fortaleza, é Maranhão, é a região inteira. Então, por isso, eu cumprimento o Brasil em nome de Turmalina. Quero rememorar aqui os ídolos de 1º de janeiro de 1983, quando assumindo a chefia do executivo, nós promovemos o primeiro Festival da Canção. Realmente, nós estávamos, prova que nós estávamos no caminho certo. Essa multidão aqui presente nos dá a certeza disso. Nós agradecemos a todos vocês que participaram de todas as formas para que o Festival chegasse onde chegou. E agradecemos a Deus pelo dom da vida e a todos aqueles que contribuíram para que essa peça continuasse maravilhosa. Boa noite, Turmalina, boa noite, Brasil, e obrigado, meu Deus, pelo dom da vida, por tudo de bom que tem me oferecido. Obrigado. Grande, seu Ney, é o vice-prefeito Ney Lopes dando o seu recado. Boa noite a todos. Ô, gente, a gente olhando aqui de cima, dá para entender a empolgação do nosso vice-prefeito, seu Ney. Realmente, a praça está maravilhosa. Inicialmente, eu vou ser bastante breve, que eu tenho certeza que a maioria aqui está esperando o show do Mato Grosso e Matias. Eu quero dizer para vocês que eu jantei com eles agora há pouco, são pessoas extremamente simples e muito gente boa. Eu tenho certeza que o show vai ser maravilhoso. Mas inicialmente eu quero aqui agradecer a todos os participantes, a todos os turmalinenses, a todos os visitantes que está aqui abrilhantando essa nossa praça. Quero parabenizar toda a comissão organizadora, todos os funcionários da prefeitura, a Vicentino, a Dilton, Noraldino, que trabalhou incansavelmente. E quero parabenizar a todos os vencedores e eu estendo também os cumprimentos a todos os participantes. Participar realmente é muito difícil, mas todos estão de parabéns e quero dizer a todos que nos ajuda a divulgar essa festa maravilhosa e eu tenho certeza que ano que vem ela vai ser mais bonita ainda. Muito boa noite, muito obrigado. Tá aí, palavras do prefeito Zailson. Praça lotada. A gente agradece as autoridades aqui presentes. Muito obrigado a todos vocês. E agora a gente vai pedir que o palco seja liberado para a dupla Mato Grosso e Matias. E tem mais uma bolinha aqui para a galera. Felipe, chega aqui. Vai lá, dá uma mão para ela aí. Meião, por favor. Você que é o craque, aí traz o resto. Nós temos então três redondinhas aqui do Café Jequitinhonha, que vai sair para a galera. Vai lá, uma no chão. Prepara o meião para a cobrança. Vai bater o atacante meião. No alto, vai lá. Tá aí. Pegou no fundo, hein? Mais uma última, hein? A última. Saideira. Valeu, moçada. A gente vai fechar as cortinas. O mistério vai começar aqui atrás. Enquanto a produção prepara.